Nada nesta vida desmorona sem antes apresentar sinais. Tudo que vai desmoronar apresentará os seus sinais primeiramente. Foi isso que aconteceu no Capitólio. Ali estava a parede, estava apresentando sinais que ia desmoronar, mas o povo recusou os avisos. As pessoas recusam os avisos e os sinais. Assim também é a palavra de Deus. A palavra de Deus está dando os sinais que Jesus falou que este mundo está prestes do fim. Mas as pessoas recusam os sinais. E um dia este mundo vai desabar e desmoronar. Que Deus te ajude a entrar no abrigo seguro e verdadeiro que é Cristo, o único refúgio na hora da tribulação. Que Deus te abençoe.